A gente vai começar com um exercício. E por que que a gente vai começar com um exercício? Para a gente baixar as nossas barreiras. Para a gente poder identificar a nossa energia e ver aonde a gente não está se permitindo receber do novo, da nova energia, de tudo aquilo que está chegando para a gente acessar. Nós temos várias direções onde a gente cria barreiras para não receber. Essas barreiras, elas são, na grande maioria das vezes, imperceptíveis, elas são muito sutis. E a gente não se dá conta. E quando a gente não se dá conta, a gente age para confirmar aquela barreira. Essa barreira, ela é totalmente energética, né? Ela, em algum momento, a gente levantou como forma de defesa, e principalmente de defesa para a gente não acessar o novo. Porque o novo leva a gente para um espaço de desconforto. Porque a gente não conhece, aí a gente se sente incomodado. E a gente vai buscar racionalmente por que que a gente está sentindo aquilo, e aí a gente tende a voltar para o antigo, como forma de buscar algo que nos dê um certo conforto. Entende? O velho, o que a gente está acostumado a fazer, é sempre mais fácil do que a gente viver o novo que a gente não está acostumado a viver.